Desmontagem diferencial Ford Edge. É necessária substituição dos rolamentos, como vocês podem ver, com bastante folga. E aproveitando, inspeciona os demais componentes. Até que tava ok. Esses diferenciais, além do problema no S-rolamento, ele apresenta desgaste na estria do acoplamento magnético. Não tinha contaminado a coroa e nem o peão. Outro item muito comum de apresentar problema nesse diferencial é o acoplamento magnético. Eu vou fazer um vídeo na parte 2 desmontando ele. Todos esses danos e essa contaminação deve à falta da troca de óleo. É recomendado para esses diferenciais. E a caixa transferência também. Óleo 80W95. Agora vocês vão ver a folga.